central do fórum é o mesmo da Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. Empoderamento, né? Protagonismo. Protagonismo empodera e concretiza a inclusão social e vem para reafirmar, no contexto deste movimento, a importância da participação da família em todos os processos de vida da pessoa com deficiência intelectual e múltipla, como também esclarecimentos para toda a sociedade. Neste ano, a semana aborda aspectos como atividade física, inclusão no trabalho, vida sexual, direitos e educação das pessoas com deficiência intelectual e múltipla. O programa de autogestão e autodefensoria realizado nas APAES é um programa psicoeducacional transversal, que tem que estar presente em todos os segmentos da unidade apaiana. É um movimento que busca o empoderamento da pessoa com deficiência e que coloca em foco os autodefensores. Neste momento, eu aproveito para apresentar aqui o nosso autodefensor da APAES de Teófilo Otoni, o Daniel Domingos, que está aqui representando todos os autodefensores da APAES de Teófilo Otoni. Aproveito também o momento para apresentar o nosso psicólogo Vinícius, né, que ele é o coordenador do programa de autodefensoria da APAES, e ele estará mediando o trabalho, dando voz aos nossos autodefensores. Então, nós vamos seguir agora com o vídeo do Daniel Domingos, sobre a fala dele, sobre essa semana. Daniel, desde pequeno que eu estou aqui, vinha com minha mãe, aí ela começou a beber, ficava na rua, e depois minha mãe morreu, minha avó começou a cuidar de mim. Aí eu vim com minha avó, desde pequeno. Na escola, comecei vindo para a escola. Na formatura, formei, depois que eu formei, me pusei do dia. Aí depois do sexto dia, os meninos me deixavam jogar bola, aí eu comecei a ter meus dias de jogar bola, aí eu falei assim, eu tenho de aprender a jogar bola também, ó. Não é só vocês. É só vocês que têm dia de jogar bem e eu não tenho. Eu tenho meus direitos também. Aí começou me colocar no futebol, aí comecei a jogar bola, né? Viajar com os meninos. Bom dia, meu nome é Zilda Vieira de Oliveira, sou casada, mãe de 6 filhos, inclusive um de meus filhos, eu tenho 76 anos, um de meus filhos é Adriano, o que estuda no APAES. Mas eu estou aqui para falar sobre o papel da família na vida dos filhos, principalmente na vida dos filhos que é deficiente.
O meu menino, meu filho Adriano, ele é deficiente esquizofrênico. Não que ele tem, que ele é agressivo, mas porque está dentro do tratamento. E tem também outros que têm menos. Então, a sociedade em si, na parte, principalmente na parte de trabalho, né, nós trabalhamos junto com a PAI e família para que no final a sociedade aceita no ponto de trabalho e em si não ser discriminada. E também tem outro assunto que eu quero falar, é a parte da escola, porque nós, mães, aprendemos também com a PAI, né? A PAI é um grande professor, nem só para nossos filhos, mas também para nós. Porque o que eu aprendo lá, me ajuda a ensinar eles. E o que eu aprendi lá, eles passam para mim, né? Então, é isso que eu tenho para assim, falar da PAI, porque a PAI é um fator primordial. Meu filho entrou lá com 7 anos e ele está com 34 anos, Adriano. Esse tempo todo eu convivi lá com a PAI, aprendendo, né, aprendendo, porque aquilo ali é um aprendizado, uma educação, tanto na parte para as crianças, como para nós, pais, né? Eu tenho muito que agradecer, desde a direção, aos professores, às pessoas que acolhem lá, nossos filhos, né? Porque a PAI veio aqui para o Teoflotone já faz muitos anos, e meu filho tem lá muitos anos que fica lá. Então, a sociedade em si, talvez não valoriza aquilo que a Pois é, né, gente? Vimos um relatório muito lindo da dona Zilda, né? E isso só nos faz querer, nos motiva mais a sermos melhores a cada dia. E a gente é reconhecido por isso. Não é no silêncio que o homem se fazem, mas nas palavras, no trabalho, na ação e na reflexão. Paulo Freire. Quando uma pessoa é empoderada, ela sente que as suas competências e destrezas são reconhecidas. Sua criatividade é exposta no seu entorno. Isto colabora para sentir-se mais importante e realizado em demonstrar suas habilidades. É nossa missão, como direção, como gerência, como coordenação, professores, monitores, família, comunidade, sociedade em geral, identificar e potencializar as habilidades da pessoa com deficiência, fazendo que ele se sinta capaz. Neste momento, nós apresentaremos as habilidades de alguns jovens do Centro Dia, da Paz de Teoflotone, né? Então, eles vão mostrar aqui as suas habilidades. E a ordem vão ser alguns vídeos, né? E será nessa ordem. Vai ter a Dórica Santana Faria, o Vitor Henrique Fernando, o Cláudio Oliveira Santos, o Jonas Batista Vieira e, por final, Adriele Costa Coelho. Eu sou Dórica, cantora, e nós temos nossas diferenças. E minha música é essa: Aos Olhos do Pai. Você é uma obra-prima que Deus planejou. Com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele. Os seus cabelos desenhou cada detalhe e um toque de amor. Meu nome é Vitor, sou narrador do Atlético, e o Atlético está na Clantialha com Jonas. Jonas toca para Daniel, Daniel Rico, a bola para Jonas, Jonas dominou, e o Jonas bateu pro gol e é gol da parte do Teoflotone. Meu nome é Cláudio Oliveira Santos, sou autodefensor
defendo os meus direitos e dos meus colegas. Agora eu vou contar uma música para vocês. A que eu mais gosto é Paraná e Paraná. Paranauê, Paranauê. Sou Jonas, sou tocador, gosto muito de tocar. Agora eu vou tocar pra vocês. Gente, presenciar esses momentos alegres, porque os nossos usuários, educandos, são todos especiais e eles demonstram uma alegria muito grande de estar na paz da Teoflotone. Nunca se compare a ninguém. As pessoas, elas são diferentes. E é isso que as tornam únicas e especiais. Porque rótulos foram feitos para produtos, não para pessoas. Que nada nos defina, que nada nos sujeite, que a nossa liberdade seja a nossa própria substância. Simone de Beauvoir. Então, neste momento, eu convido vocês para pegarem o lencinho, porque vocês vão se emocionar. São momentos de depoimentos emocionantes de experiência de vida. Temos aqui um ex-autodefensor da paz, ex-aluno da Escola Paz de Teoflotone, e que ele está trazendo um relato de experiência vivida. Também, logo após esse ex-autodefensor, vou falar para vocês quem é. Né? É o famoso Alecrim, que a gente tinha o costume de falar. É José Carlos da Costa Alecrim. E também, logo após o relato do Alecrim que a gente fala, nós teremos a Kélida Terciane Pinheiro Sanders. E depois, Camila Souza Vieira, ex-alunas da Escola A Paz de Teoflotone, e hoje elas estão à espera no mercado de trabalho, mostrando o protagonismo da pessoa com deficiência. Então vamos assistir aos vídeos agora. Olá, amigos. Se pudéssemos voltar no tempo, eu não sei vocês, mas eu, se pudesse voltar no tempo, eu voltaria exatamente no primeiro dia em que eu entrei na escola APAE. Eu voltaria e reviveria cada segundo, aproveitando cada momento, momentos dos quais eu fui tratado como ser humano, como pessoa igual a qualquer outra. Ali aprendi que eu devo fazer pelo meu semelhante o mesmo que eu gostaria que ele fizesse por mim. Ali eu aprendi a valorizar a vida,
a valorizar todas as oportunidades que me aparecessem, a valorizar cada amigo, porque é algo precioso e é algo que necessitamos para todos os dias das nossas vidas. Ali tive o prazer, né, a alegria de conviver com pessoas como Dona Maria Amélia, né, Dona Neuza, Deusinha, né, que foi minha primeira professora, Elce, que foi minha primeira professora. Ali aprendi a viver o verdadeiro amor. Ali eu aprendi o verdadeiro significado do que é viver e servir. Entrei ali como criança, né? Tinha lá os meus 9, 10 anos, né? E assim, cada segundo ali dentro, para mim era um paraíso, porque o tratamento era igual para todos. Não tinha diferença, não tinha tratamento diferente. Todos eram vistos com igualdade, todos eram tratados com igualdade, amor e respeito. Boa tarde, para quem não me conhece, meu nome é Kélida, tenho 32 anos e nasci com quadriplegia espástica. Eu frequentei a Paz de Teófilo por muitos anos, mas hoje em dia eu moro no interior de São Paulo e sou casada há 8 anos. E como foi pedido para mim para falar como eu conheci meu esposo, a gente se conheceu na casa do meu cunhado, virtualmente, quando ele foi visitar o irmão dele. Eu era amigo do irmão dele, que eu conheci em sala de bate-papo do Orkut. E aí a gente começou a namorar. Depois ele foi lá me conhecer. E em 2012, julho de 2012, eu vim pra cá. E a gente morou uns 2 anos e pouco junto. E depois a gente casou no cartório. A gente tem um filhinho de 4 anos, que em 2018 nós perdemos a guarda dele. E depois de muita luta, muita oração, briga na justiça, nós recuperamos. Esse ano vai fazer 1 ano que a gente está com ele de volta. Depois que ele ficou 1 ano e 7 meses afastado. E então a gente recuperou. E para começar a história do começo, a gente se conheceu pela internet, como eu já havia dito. E a gente resolveu morar junto porque tanto a minha família quanto a dele não aceitava. Tanto pela questão de ser cadeirante, tanto a questão dele ser bem mais aqui. Meu nome é Camila dos Santos Vieira, tenho 27 anos. Assim, eu penso, o projeto é da pessoa com deficiência no trabalho é muito importante, tanto para a pessoa com deficiência quanto para a empresa, porque no meu
modo de pensar. Eu penso assim, que a gente aprende junto com a empresa. A gente desenvolve junto com a empresa. É, só que não tem muitas oportunidades, né? Muitas empresas que ajudam a gente assim. Dá a oportunidade para a gente mostrar o que sabemos fazer, né? Ele, assim, então eu acho que é muito importante mesmo a pessoa com deficiência trabalhar. Ela desenvolve também mais o seu potencial e aprendizagem, né? E também aprende muitas outras coisas, além de fazer novos amigos, e assim por diante. Como não emocionar? Como não emocionar, né, gente? São relatos lindos de experiências vividas e que nós que vestimos essa camisa aqui da Pai realmente sentimos. Essa última mesmo que falou agora é a Camila. Eu fui professora dela no primeiro aninho, quando ela estava fazendo o primeiro aninho, aprendendo as primeiras letras. Eu falo emocionar porque eu me emociono. Eu acho que quem veste a camisa da Pai se sente honrado de ouvir esses relatos tão lindos neste momento. Não sou um intelectual. Eu sou uma pessoa com as minhas deficiências, que não tem medo, medo de ser amoroso. Eu amo as pessoas, eu amo o mundo. E é porque eu amo as pessoas e eu amo o mundo, é que eu brigo para que a justiça social se faça, se implante antes da caridade. Agora nós teremos o relato do jovem Diogo Santana, que dará o seu depoimento sobre o namoro como pessoa com deficiência e se permitindo ser protagonista do seu destino. Arte, gente, eu sou aqui, Diogo, vim falar isso em namoro. O namoro é um caso que todo mundo tem que ter respeito, tranquilidade, e o direito de namorar é direito de todo mundo. Não pode, tem que pedir amor em namoro com a menina, com os pais, e o pai não quiser a toda essa ação, a gente não tem que ficar com raiva, a gente tem que aceitar. Eu tenho pai que não tem, que não pode, não, é que não aceita, mas não, isso, o direito é de amar, gente, isso é um direito da gente. Cada um tem que ter a família da gente, o direito da gente, não pode ficar assim na mão não, gente. A vida continua, mas a gente tem que ter família. O que a família tem que ter uma família da gente, a gente tem que ser uma família, a gente tem que ter respeito com a família da menina, a minha tem que ter respeito com a família dela, porque é o direito de cada um. Eu tô aqui para defender os namoros da gente, viu? Boa tarde a todos. Empoderar sempre, né? Então aí nós tivemos o relato de Diego Santana bem claro para todos nós. Vamos continuar. Empoderar é uma forma de reconhecimento que permite dar maior relevância ao empregado em seu posto de trabalho e aumentar o seu entusiasmo ao participar dentro da organização com o melhor que ele tem para oferecer. Agora nós vamos ver e ouvir o relato do jovem Cristiano Rodrigues sobre o seu empoderamento
no trabalho e sua experiência como pessoa com deficiência. Oi, gente, eu vou falar um pouco de mim para vocês, né? Como que é trabalhar na empresa, né? Com pessoas especiais. Bem, comecei a trabalhar em 2006 na CLTO. Já tem 7 anos que eu trabalho lá. A minha função era entregar correspondência, tirar xerox, mexer com arquivo. Foi muito bom para mim pela experiência. Eu gostei muito. Foi uma integração. Lá, trabalhar lá é bom demais. Então, para mim foi muito bom. Eu gostei muito de trabalhar lá. E aprendi muitas coisas. Fiz grandes amizades, né? Cada um com seu salário, né? Ganhei um 13º. E teve vale compra, né? Que é vale feira. Então, a gente aprende muitas coisas na vida. Então, trabalhar lá é muito bom. Se você quiser arranjar um emprego, né, para o seu filho, que é especial, você pode entregar o currículo, né, com seus documentos, carteira de trabalho, assinado. E trabalhar na empresa é muito bom. Como o próprio Cristiano falou, né? Trabalhar, se sentir importante, se sentir valorizado, sentir que faz parte da sociedade, né? Na verdade, eu não estou no mundo para simplesmente a ele me adaptar, mas para transformá-lo. Se não é possível mudá-lo sem um certo sonho ou um projeto de mundo, eu devo usar todas as possibilidades que eu tenha para não apenas falar da minha utopia, mas para participar de práticas. Práticas com elas coerentes. Então, se permita ousar ir além, Paulo Freire. Os jovens Marina Pereira da Silva e Luan Bredorf Martins falarão sobre o esporte na vida da pessoa com deficiência. Vamos aos vídeos. Boa tarde, queridas apaianas. Meu nome é Marina Pereira da Silva. Eu centro dias. Eu adoro fazer esporte de educação física, natação, corrida, remesso de peso. Eu já viajei em vários lugares, Campo Grande, Belo Horizonte, Açuaí é de dança. Fui lá no Nanuque praticar a natação, corrida de bastão e da remesso de peso. Quero deixar isso aqui para vocês. A guerreira da Zapaiana gosta de praticar muito esporte. Quer que você faça isso? No meu coração, vocês praticam muito na sua vida. Não fique parada. Pratique muito esporte. Eu posso ir em casa, posso ir onde você estiver. Ou no terreiro de casa. Não se esqueça, viu, gente? Oi. Meu nome é Umuá. Eu sou a Rai Conforman. Eu posso. Eu encosto, eu faço corrida e eu faço esporte, futebol. Então o Luan, ele tem uma certa dificuldade para falar, né? Mas ele quis mostrar que ele é capaz, né? E que ele consegue, vai atrás com as suas medalhas, atrás de medalhas. Ele mostrou o peito cheio de medalhas, não é isso? A Rede APAI, ela identifica esse tema como vetor de mudanças no olhar para a pessoa com deficiência. No que diz respeito à ética e aos valores,
os valores morais que dão concretude à existência humana. Isso mesmo. Ademais, ela evidencia os conceitos que integram e constituem o protagonismo e acenam para a sua relação com o empoderamento e a concretização da inclusão social. Nós queremos deixar bem claro nessa tarde de hoje aqui que a palavra empoderamento, ela não tem a ver com concessão de vantagens a determinado grupo, mas sim acabar com as vantagens de outros grupos, para que não haja discriminação, nem qualquer tratamento desigual. Neste momento, eu vou convidar o psicólogo Vinícius, né, que estará mediando um espaço de perguntas dos usuários da Paz de Teófilo Otoni, dando voz para as colocações e reivindicações por eles feitas. Então, nós recebemos aqui pelo chat aqui, né, Vinícius, no nosso encontro, no encontro que vocês tiveram, algumas reivindicações que ele estará falando agora para vocês. Boa tarde a todos. Né? Como vocês viram, né, ao longo dessa tarde, nessa live, nesse seminário, e como diz o tema, né, da Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla, o protagonista são eles, né? São eles os autores principais dessa causa, né? Estamos aqui para apoiá-los, então achamos por bem eles reivindicarem, né? Eles darem as suas opiniões do que eles pensam, do que eles acham, do que eles ainda pensam que pode ser melhorado, né? Aí eu vou estar lendo aqui uma perguntinha, né? Uma colocação dos usuários, que foi em relação à acessibilidade. A usuária Dórica Santana reivindica a dificuldade que enfrenta para poder subir no ônibus de transporte público. A altura do degrau, muito alto. Não faz uso do elevador por não ser cadeirante. Né? Então, ela, para não se sentir frustrada, ela não quer, né, usar o elevador, né, que é disponível para os cadeirantes. Ela quer subir, né, como qualquer outra pessoa, mas ela tem um pouco de limitação. Ela quer que traga para o debate essa discussão, né? O que é que dá para ser feito, esses degraus dá para serem reajustados para que as pessoas com uma certa dificuldade na locomoção como ela consiga, né, ter sua independência e conseguir subir sem o auxílio de ninguém. Né? Outra colocação aqui é do usuário Geraldo Barbosa. Ele manifesta sua preocupação em relação ao voto consciente e a importância de exercer o voto. Pelas pessoas com deficiência, já foi enganado por político e pessoas e promessas de emprego. Esse é um trabalho que é realizado na APAE, né? Esse voto consciente, a importância, né, deles em exercerem esse direito que eles têm, né? Tanto que o programa Autodefensor, quem elege são eles, é os usuários que votam, aqueles que eles pensam, que eles acham que tem um perfil que pode defender eles, né, nas opiniões, nas colocações, nas discussões, né, em debates, em locais públicos. Então, são eles mesmos que votam, né? Tanto que o Daniel foi eleito, a Giovana também, né, autodefensora mulher. Então, ele está aqui querendo exercer esse direito que eles têm, né, do voto, de não ser enganado, né, de ser inserido no mercado de trabalho, não ser enganado com promessas de emprego, né, que é um programa que é exercido que é o grupo de trabalho, que é justamente para orientá-los como se portar no mercado de trabalho, qual o comportamento que eles devem ter para não sofrer discriminação, para serem ouvidos, para ter os seus direitos preservados. E outra colocação é do Luan Bredoff. Ele reivindica que a Secretaria de Esporte e de Educação nunca convida os alunos da APAE para participar dos torneios de futebol, sendo que eles jogam muito bem, né? Outra coisa que acontece, tem um dia da semana que é disponibilizado, né, até comigo, né, psicólogo, mas a gente, por um histórico que a gente tem no esporte,
A gente faz esse trabalho de empoderamento com eles, né? Vocês sabem jogar bola, vocês sabem, como o Daniel falou no relato, né? Ele se sentia capaz de jogar bola, ele achava que ele tinha qualidade, ele gosta de praticar o esporte. Por que não ele participar? Por que não deixarem ele participar? Então ele fez, né, ele foi atrás do seu direito, eu quero participar, eu posso participar, né, se preparou para isso e eles, né, todos, uma vez por semana, eles praticam o esporte lá, né, o futsal, eles treinam, são muito competitivos, né, eles ganharam, né, a Olimpíada Regional, né, o time da Paz de Teoflotone foi o campeão, então assim, eles estão reivindicando que eles possam participar, que eles possam ser inseridos na sociedade. Por que não convidá-los para participar dos torneios que acontecem no município? E só para lembrar que essas reivindicações serão documentadas e enviadas aos nossos representantes da Câmara Municipal, assim como na próxima Conferência Municipal da Pessoa com Deficiência e a de Assistência Social, demandas que poderão ser transformadas em projeto de lei futuramente. Lembrando que posteriormente elaboraremos um documento fazendo um relato com a coleta dos dados das solicitações feitas por todos os usuários que nos estão acompanhando, né, pelo Facebook, pelo YouTube, pelo Google Meet também, né, que é uma ferramenta que a gente usa para estar durante essa pandemia fazendo os atendimentos, para estar fazendo atendimento em grupo, para estar tendo reuniões virtuais, né, porque não está sendo possível presencial. Então é uma ferramenta que a gente utiliza e eles estão acompanhando nesse momento. E serão publicadas, né, no site da APAE. Agradeço. Olha, quero dizer para vocês que ainda tem uma surpresinha, mais um vídeo muito tocante no final, tá? Preparem-se. Chegará um momento em que perceberemos que quando damos a mão, não perdemos e nem prendemos o coração. Que quem fica hoje pode partir amanhã. E o que o nosso rumo está em constante mudança. Deixaremos de confiar tanto em promessas, pois elas não são garantias de nada. Mas aprendemos a fazer, a prevalecer as convicções das pessoas sinceras que estão em nossa volta. Há mais coisas que aprenderemos na vida, como respeito ao que somos e para com todos que estão ao nosso redor. Conheceremos de perto algumas realidades que se tornarão amargas, e outras verdades que farão nossa existência valer a pena. No final, e depois de vivermos tudo isso, o que há para viver? Saberemos apenas que tudo faz parte da essência do ser, de cada ser humano. Nessa época em que estamos vivendo, vivenciando alguns pesadelos, frustrações, perdas e sonhos, sonhos desfeitos, manter a paz e o equilíbrio é fundamental. Desistir nunca, isso não é o nosso ideal. Nós temos que acreditar, então acreditemos. Toda essa pandemia vai passar e logo, logo nós poderemos nos abraçar. Não virtualmente, nos abraçarmos pessoalmente como gostamos de fazer. Sentir que estamos juntos daqueles que nós amamos e respeitamos. E também fará importância esse momento que temos ao lado da nossa família, em casa, passaremos a dar mais valor. E tudo isso, gente, fará a diferença. Sairemos mais forte dessa. Na fé apregoada por cada um de vocês, de nós. Porque, querendo ou não, a gente vai embora. A gente vai embora. Um dia,
a gente vai embora. Convidamos todos vocês para assistirem à declamação do poema A Gente Vai Embora, com o jovem Fabrício Ferreira da Silva, ex-aluno da PAI também, pequenininho, né? Depois ele foi para a faculdade, estava inserido no mercado de trabalho. Lembrando que, às vezes, um poema é miragem, mas outras vezes ele se torna real, bem real. Esse poema que agora nós vamos passar no vídeo de Fabrício é de Sérgio Cursino. A gente vai embora. A gente vai embora e fica tudo aqui. Os planos que tínhamos, as tarefas de casa, as dívidas no banco, as parcelas daquele bem que a gente te comprou só para ter status. A gente vai embora e nós somos rapidamente substituídos no cargo que a gente ocupou pela empresa. Somos substituídos no outro dia. As coisas que nos fazemos questão de não emprestar são doadas, algumas até jogadas fora. A gente vai embora, e o cachorro que eu amo tanto é doado para outra pessoa. Logo, logo ele se apega aos novos donos. Os viúvos se casam de novo. Eles andam de mãos dadas, apaixonados, vão até o cinema. A gente vai embora, se dissolve, a gente some. Toda a nossa importância se esvai. Essa importância que pensávamos que tínhamos, e a vida aqui na Terra continua. Ela segue. As pessoas superam e vão seguindo suas rotinas. A gente vai embora. E as brigas, discussões, desavenças que a gente teve, tudo isso nos serviu para nos afastar de quem só trazia a felicidade e o amor. A gente vai embora. E o mundo continua assim, caótico, maluco, como se a nossa presença ou ausência não fizesse a menor diferença. Aqui entre nós não faz. Somos pequenos, mas a gente é arrogante, prepotente, metido à besta. Quando menos a gente espera, a gente vai embora. Aliás, quem é que espera para morrer? Se a gente esperasse pela morte, talvez a gente vivesse mais. Talvez a gente colocasse nossa melhor roupa hoje. Talvez a gente comesse sobremesa antes do almoço. Talvez a gente esperasse menos dos outros. Talvez a gente risse mais. Talvez a gente saísse à tarde para ver o pôr do sol. Talvez quiséssemos mais tempo e menos dinheiro. Hoje o tempo voa. A partir do momento que a gente nasce, começa essa viagem. Essa jornada fantástica, veloz, com destino ao fim. Rumo ao fim. E ainda tem aqueles que vivem com pressa. Eu ainda tenho pressa. O que é que eu estou fazendo agora com o tempo que me resta? Que possamos ser cada dia melhores. Que saibamos reconhecer o que realmente importa nessa nossa breve passagem pela Terra. Até porque a gente vai embora. A gente vai embora. Boa noite, família Paiana. A gente vai embora. Não é isso? Então é bom a gente pensar. O que nós fazemos na nossa vida? O que que nós estamos fazendo para melhorar o dia do outro? Cada um de nós, os nossos semelhantes, os nossos usuários, os nossos alunos. Eles nos representam em todos os lugares. Eles têm um amor incondicional a todos nós. E nós temos que fazer jus a esse amor que eles nos dão. Neste momento, nós gostaríamos aqui, todos nós, a PAI toda, de agradecer a todos vocês que estiveram do outro lado da telinha até esse presente momento com a gente, nos prestigiando. Agradecer também a todos e todos e todas que não mediram esforços para que este evento acontecesse. Como Jane bem falou antes, né, Jane? Você já agradeceu aqui ao pastor, né? Porque sem ele seria inviável esse momento tão bonito que a gente está podendo participar aqui, comungando e levando a toda a sociedade o protagonismo dos nossos usuários, dos nossos autodefensores. Então,
A gente quer agradecer a todos que participaram, a todos que se envolveram para que esse fórum de hoje acontecesse. Mas eu queria deixar aqui um agradecimento especial. Eu preciso fazer um agradecimento especial. A Beatriz Egarra Ortiz. Ela que se dedicou muito na projeção desse sonho para que ele pudesse acontecer. Né? E para que, de fato, este fórum hoje pudesse estar aqui e que vocês pudessem estar assistindo do outro lado da telinha. Né? Queremos agradecer muito aos nossos autodefensores, aos depoimentos que eles deram aqui, porque, afinal de contas, esse fórum foram dos autodefensores. E eles marcaram vez e voz neste momento. Né? Então, este foi o Fórum de Autodefensores 2020. Enfim, gostaria de agradecer a todos os amigos e parceiros da APAE, toda a família paiana, o nosso muito obrigado.